comida, sempre. Olha, sabes que a Marisa estava a dizer que queria muito participar no programa. O amor acontece. Olha, mas tu também disseste que querias participar. Então, sim. Mas olha lá, assim no instante a gente faz aqui um casting, as três concorremos. Por acaso eras? E tu ficas apresentador. A ver um programa especial. É? Já temos um programa especial. Tenho é que vos arranjar. Olha, a gente um numa casa com alguém do Porto. Olha, tenho que vos arranjar. Ai, não. Eu fico na casa da praia. Mas vamos lá ver, agora já, agora. Cristina, claro, sobre... que é para ir à praia à vontade. Mas vamos falar sobre isso, Cristina. Ai, não. Eu acho importante falarmos sobre isso, porque é um tema que interessa a todos os portugueses. Que é o quê? Que é, temos aqui três mulheres solteiras que poderiam perfeitamente e participar. E giras, que é uma coisa que não se percebe. Muito giras. Podiam perfeitamente participar no Amor Acontece e agora vamos definir... Os candidatos. Os candidatos. Sim. Homens solteiros. Então vá, qual é o teu tipo? Cheguem-se à frente. Maria. Vá, tem-se falado muito do tipo de homem que elas querem, vá. Eu gosto de homens mais velhos. Tipo... Ai, eu estava à espera de mais alto. Ai, eu estava à espera de mais... Eu acho atenção, horrível. Falam muito do físico, isso aí... Normalmente depois acabamos por perceber que o físico não interessa para nada. Mas nós todos, nesta idade, que a gente já é malta aqui nos 40, né? A gente já sabe mais ou menos que tipo de homem é que nos chama a atenção. Se é um homem brincalhão, se é um mais responsável, se... Qual é, Maria? Diz lá. Eu mais velho, mais responsável também está ótimo. Está tudo bem. Tu normalmente gostas de mais velhos? Sim, não gosto de homens mais novos. Mas mais velhos, muito mais velhos ou mais velhos? Mais velhos, 40 anos. Assim, mais velho que poderia entrar no programa, assim. O quê? Só se for o João Patrício já a realizar. O Patrício é casado. É? Pronto. Mas é só por isso. É só por 4 dias. É só 4 dias. Tens um tipo de homem? Tem. Homem. Mesmo que homem. Queiras, tens. Homem. Olha, Tiago, podes dar à Marisa à vontade. Não sim. tenho. Não. Por acaso não tenho, não. Cada vez menos nós... digo a isso. O que é que são os civis solteirões da nossa praça? A vó, Pedro. Eu cada vez tenho menos paciência. Há um muito giro, que é o José Fidalgo. Está bem. Obrigada. Mas está no outro bairro, dá-me trabalho lá ir. Sim. Tu normalmente gostas de homens quê? Aproveita, Marisa. Aproveita. Isto vai dar notícia. Marisa Cruz, Maria Cerqueira e Cristina gostam de homens pronto? Eu já disse, e tu? Eu? Sim, falas e não dizes nada. Pois. Posso dizer? Pode. Tu é mais novos ou mais velhos? É mais novos. Da minha idade. Mais ou menos. Musculados. Mais velhos, que assim nós musculados. Mais novos. Eu sabia. Eu não faço não nenhuma. De ser não é musculados, é cuidados. Bem trabalhados. Ou seja, cuidados. Não tenham barriga tipo Tomé. Aí não me importa nada. Pedro, não me importa nada. Tu sem querer. Ele fica tão triste. Sabes o que eu acho? Eu vou dizer que o Tomé de vez em quando aparece em ti já. É normal. Mesmo quando estás em Pedro Teixeira. Eu acho que, eu espero que quando as pessoas falam do físico, seja um bocadinho do género de... Ele cuida-se para me ajudar a cuidar também. Estás a perceber? Porque se ele se desleixar, eu também me vou desleixar. Não, mas isso é uma coisa que acontece muito nos casais e que eu acho triste, que é... Quando casam, começam a desleixar-se de uma maneira que às vezes depois só se apercebem quando já não gostam de se ver aos espelhos, não é? Já que está cada um depois. Mas porquê? O que é que acontece na cabeça das pessoas? É o dado adquirido. Ele está aqui, principalmente depois quando casam... Quer dizer, não estou... Não fazem as coisas. Não é de mim. Não tiveste assim... Não, nada disso. Mas eu acho que deve ser isso. Deve ser isso, as pessoas acomodam-se e acham que já não têm que conquistar nada. Fala a voz da experiência, que não sabe. Tu já tens alguma experiência. Então, é verdade, já foste casada. Já sei o que é que não quero. Pronto. E o que é que não queres? Ai, meu Deus. Olha, homens mais novos não quero. Sim. Estás a ver? Pedro Teixeira fica muito aflito quando nós temos isto. A gente fala do quer e do não quer e depois a vida encarrega-se de nos mostrar o contrário. É verdade, mas é verdade. Porque normalmente os homens, eu tenho dois filhos e acho que eles são mais imaturos do que as mulheres. Um homem que se calhar... Uma mulher aos 30 já tem uma maturidade que um homem às vezes não tem, não é? Sim, pelo menos é essa a experiência. Ela não quer dizer homens mais novos, quer dizer homens mais maduros. Porque pode haver homens mais novos, mais maduros. São raros, muito raros, muito raros. Raríssimo. Ele está cá para defender os homens. Exatamente. Mais alguma pergunta a colocar? Não, gostava de saber que... Darem nomes? Ai, que seria. Ai, tu querias era chutar já.